Menina, olha a marido. Olha aí, pessoal, onde nós estamos aqui. A Pera das Artes, Centro Cultural de Aquiraz. Aniversário do... And the mountains should tremble to the sea. I won't cry, I won't cry, won't shed a tear. As long to stand by me. Oh, darling, darling, stay. But it didn't prove. You saw the grave on the roof. Her beauty in the moonlight. She tired me of her beauty. She broke her phone, she cut her hair. And when her tears she drew the hallelujah. Aniversário do Gaviões da Estrada de Fortaleza aqui na Pera das Artes, Centro Cultural aqui em Aquiraz. Show de bola, viu? É só no início. Aqui tá massa demais. E aí, guerreiro? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, show, meu irmão. Valeu. Valeu, meu irmão. Aquele abraço aí, show de bola. Valeu. Olha aí. Show, meu irmão. Diga aí, eu queria gravar um pouquinho do senhor, mas pode passar esse pensamento, não. É, meu querido. Ah, mas sempre que dá. Valeu, meu irmão. Divirtam-se. Aproveite. Valeu. Valeu.
galera aí. Show! Massa o evento. Olha lá! Cadê o homem? Cadê o homem? Olha o homem! Olha o homem aí, ué! Tá traído? Não, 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 não acredito que ele não esteja traído, não. Não, ele é fiel. Manda demais aqui. Olha o homem aí, olha o homem aí. Manda aquele alô para os lagartos, Cadê os meninos dos lagartos, hein? Chega já. É David e o Wellington. Ainda vem duas praguinhas hoje. É David e o Wellington, o menino que vem, David, eu mais já queria. Nós consideramos David como padrinho. Nós conversamos com ele. Apesar de ser um cara bem mais novo do que nós na idade, mas já tinha um de rodagem aí. Justiça! Aqui, meu querido, como é que tá o show, seu cavalo? Show de bola. Melhor. Dá aquele alô aí, aquele alô. Show de bola. Valeu, seu cavalo. E aí, meu cara? Tudo bom, meu irmão? Show de bola, meu irmão. Show, valeu, valeu. Deixa eu dar um giro aqui pra fumar a galera, né? Diga aí, meu querido. Ah, rapaz, como é que tá o homem? Tranquilão, só de boa, né? Show de bola. E aí, parceiro? Beleza, meu irmão? O evento tá massa, viu? Bom, cara. Show! Olha, rapaziada, massa aqui de Fortaleza. É o Carniça, é o Carniça. E aí, meu filho? Bom, né? Olha essa galera aí. Show, meu irmão. O evento aqui tá massa, viu? Olha aí. Valeu, guerreiro. Bora, Rael, bora, Rael. Olha essa galera massa. Aqui tá show, viu, meu irmão? Aqui é a fila do... A inscrição, fila da inscrição. Olha aqui, ó. O massa aqui, ó. Sexto aniversário, Gaviões da Estrada. Massa, massa. Olha a galera chegando aí, ó. Olha a galera chegando aí, ó. Olha essa galera massa chegando aí, ó. Ó. Valeu, mamão. Olha essa galera massa chegando aí, ó. Valeu, valeu. Show. O aniversário aqui dos Gaviões é topado, viu? A galera chegando aí, ó. Valeu. Ficou massa, a filmagem ficou show, viu? Essa galera chegando aí, ó. Primeira. Vamos se acomodando, que o evento tá topado. Show de bola. E aí, pessoal? Boa noite. Show de bola. Aqui tá as bandeiras. E aí, guerreiro? Beleza, meu irmão? Valeu. Bora! E aí, guerreiro? Tudo bom, meu irmão? Unidos pela CE. Cadê o Alex? Olha, tá aqui o homem. Rapaz, esse daqui é irmão dele, é. Parece demais o próximo aqui, viu, meu irmão? Bora, Alex! Olha aquele alô aí, Alex. Olha a galera aí do Unidos pela CE, ué. Cuida! Show! Salve, filé! Valeu! Tamo junto, meu irmão? Valeu! Olha aí a galera massa aqui do Ceará e região. Aqui é o evento aqui tá show, viu, meu irmão? Opa, meu querido, eu vou filmar um pouquinho o senhor e apertando sua mão. Olha aí, ué. Estive com você em Mossoró. Oi, não foi? Você e sua esposa lá em Mossoró. Oi, macho. Aí, Raul. O senhor é de qual cidade mesmo? É de... Eu sou daqui de Fortaleza. Fortaleza, né? É. Mas foi quando, foi no qual foi o evento que a gente encontrou lá? Rapaz, foi um encontro, dia de domingo, lá em Mossoró.
Sim, mas foi do, foi do MME, não? Foi do Mossoró, no sábado, né? Foi num domingo. Dia domingo. Mas tava tendo um evento? Não, era até num clubezinho lá, mano. Eu me lembro, eu sei que eu bati foto contigo, com tua esposa lá. Foi, mano. Sim, mas mesmo não recordando o evento, né? Que foi naquele dia. Tá bom. Foi numa revelação, não? Esposa, bem? Aí, tá bom. Eu saio pra fazer assim, mas ela fica aí. Valeu. Show de bola, meu irmão. Menino, como é que tá? Bota o cara na frente, querido. Hoje as estrelas são as máquinas e os motociclistas. É verdade. Bora Samuca! Bora! E aí? Bora, venha! Vem aqui, o negócio tá só no início. Tá só no início. Aqui é a previsão pra acabar lá pras 6 da manhã, de amanhã. E motociclista é assim. Partiu acampar. Partiu acampar, vem-se embora. Que lugar aqui só o que tem pra você ficar, viu? Olha a galera tirando a foto aqui no Rota Gaviões da Estrada. Se Deus quiser, em breve nós vamos estar fazendo essa rota. Faltando bem pouquinho. O vento aqui tá show, viu? Essa área aqui é massa. Olá, tudo bem? E aí, meu querido? Como é que tá, meu irmão? Ela tá bem ali, encontrou uns conhecidos aí, parou ali, estacionou o Gora ali. Vocês estão bem? Só de bola, mas tá dentro dos retalhos. Valeu! Olá, tudo bem? Olha aqui, pessoal. Tem cheio de bola esse local, viu? A famosa Tapera das Artes. Centro Cultural aqui em Aquiraz, Ceará. Que é o aniversário do Motoclube Gaviões da Estrada, em Fortaleza. A área aqui é show. Muita gente, viu? Muita gente mesmo. Oi, cadê? Mas mesmo, rapaz. Mas aonde é esse bloco? Calma, macho. É lá no. Olha aqui, eu te mostro já. Ó. É lá no, no coisa, macho. É no. Se tem um canto aqui, ó. Aqui é a saída.
Aí. Eu não tô sinal quando o Xangai lá é. Sem cego. Ah, o Xangai, Xangai, né? É, o Xangai, tá aqui. Não é Xangai não, é. Tá aqui ele. É, o Xangai não, é o menino, mas o barbudo é o Ferrete. Ferrete. Mas Xangai tá aí, não tá? Tá. Ó, oh, Marcão, Marcão. Marcão. Marcão aí, ó. Legal nesse dia aí. Foi massa, foi massa. Bom demais encontrar o senhor aqui. Valeu, cara. Um abraço. Vou bater logo outra aqui. Que é não, com certeza. E eu vou tirar do meu. Fantasiando em segredos. No ponto onde quer chegar. Thank you.
Valentina. Manda aquele alô. Ó, oh, Valentina, assim, ó. Rock and roll. Posso vigiar meu carro
Próxima, boa noite a todos, vão com Deus. Olha aí, pessoal. Dessa vez o campo é aqui.
Estamos aqui, a galera. MacGyver, na área. A neguinha aqui, ó. Toda a serelepe. Já acordada. Aqui é o velho MacGyver. Agora, antigamente ele era PT, agora é PF. PF, é pai de família, pai de família. Olha aqui, ó. Rapaz, esse aqui é grande, viu? Esse apartamento aqui é dos maiores. Aí, Samuca. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. O homem amanheceu areado. Não tá areado. Aí, Luciana. Olha aí, ó. Bom dia, bom dia. Bom dia, meu irmão. Show de bola, tamo junto. Tamo sim. Ali o... A galera ali deitada. Massa, viu? Já comendo uma acerola logo? Já, já. Já chegou o rango aí, viu? Rango vai chegar? O professor passou, ligou e pediu pra perguntar quantas pessoas tinha pra passar ali na padaria. A galera vai trazer um... Vai trazer um cafezinho pra nós aí, pra nós chegar em casa feliz da vida. A galera ainda tá aqui, velho. Os meninos ainda estão por aqui. Olha a leca aí, velho. Os meninos de Mossoró estão por ali. Daqui a pouco a gente pega descendo aí pra... pra Guaramiranga. Show de bola. Foi massa demais aqui, viu? Ontem isso aqui tava cheio, agora só tem nós. É desse jeito. Aqui é igual os ciganos. Passa muito tempo no canto, não. Olha aí a galera aí, ó.